Programa Mais Saúde de hoje num formato diferente. Nós não estamos nos estúdios da TV Canção Nova, nem no meu espaço gourmet. Nós estamos na minha casa. Eu estou recebendo uma pessoa muito querida para um cafezinho, porque o testemunho dela é altamente edificante. Eu tenho certeza que vai tocar também você ou alguém que você conhece e que depois vai pedir para assistir esse programa através do nosso site maissaude.cancaonova.com. A minha entrevistada, Ângela Paulon, que é coordenadora do grupo de oração do Santuário de Santa Terezinha em Taboão da Serra, aqui no estado de São Paulo. Ela que às quartas-feiras coordena esse grupo e que já fui fazer palestras, foi assim que eu a conheci. E conheci o seu testemunho e eu quis muito convidá-la para o Mais Saúde, para mostrar que com força de vontade você consegue sim emagrecer sem necessidade de uma cirurgia bariátrica. E ela vai nos contar como que foi essa trajetória que você também pode incorporar na sua vida. Ângela, prazer enorme recebê-la, tá? Prazer, Aqui no Mais doutora. Saúde. Bom, primeiro é uma alegria estar aqui com a senhora. Aceitei esse convite, porque na verdade é uma forma de gratidão a Deus, né, por tudo aquilo que Ele me permitiu realizar na minha vida. Na verdade, Ele me deu força para que eu realizasse essa conquista, não é? E assim, eu fui, era muito magrinha, de menina, de adolescente. Depois que me casei, que tive filho, engordei muito, não é? Mas fiquei muito tempo muito obesa. Eu tinha uma obesidade mórbida, né? E a partir de um certo momento, bom, isso, claro, sempre me incomodou, essa obesidade, né? Embora a gente, quando a gente é gordinha, a gente diz que não, né? Mas me incomodava, até porque eu já tinha uma história de ser magra e passei a ser gorda, né? Então isso me trazia várias dificuldades de mobilidade mesmo, de amarrar um sapato, por exemplo, né, de entrar no ônibus e passar numa catraca de ônibus. Isso eu fiquei anos sem fazer, porque eu não passava simplesmente uma catraca de ônibus, né? Então, eram limitações que eu tinha no dia a dia, né? Não foi fácil tomar essa decisão, porque hábitos são muito difíceis de mudar, né? A mamãe sempre falava para mim: minha filha, emagrece, meu pai, tadinho, né? Até o meu marido teve uma história também de obesidade, uma obesidade mórbida também. Infelizmente, ele morreu, né, antes de ele ia fazer essa cirurgia bariátrica. Ele pesava quase 200 quilos, tinha uma obesidade bastante grande, e ele acabou, tinha que emagrecer para fazer a cirurgia, mas ele não teve essa força e acabou morrendo, infelizmente, nessa fila, né, para fazer pelo SUS, para fazer a cirurgia. E morreu muito novo, uma semana antes de fazer 54 anos. Ao meu lado, teve um infarto fulminante, né? E só me perguntar: foi isso que me fez emagrecer? Não. Porque é como a gente vai adquirindo o hábito e a gente vai se acostumando com os hábitos ruins. Então, quando nós nos casamos, eu incorporei os hábitos que ele trouxe e não ele os meus. Então, em casa tinha o café da manhã, eram sempre com muitos embutidos, né, frios, mortadela, presunto, queijo, todas essas coisas, né? Passei a tomar muito refrigerante. Eu tomava muito refrigerante, eu não sabia tomar água, né? Tomava muito, mas muito refrigerante mesmo. Então fui engordando durante anos, não foi de uma vez, mas fui engordando durante anos, até que cheguei a essa obesidade mórbida. E o que me fez mudar, na verdade, foi assim, que me deu o estalo, né, que foi a própria mão de Deus ali. Eu marquei um retiro de servos, para os servos do grupo de oração que eu sou coordenadora. E nesse final de semana ela bateu muito sobre o domínio da vontade e usou uma frase: disciplina é fazer o que eu não quero para obter o que eu preciso. É claro que ela falava em outro lado, mas o Espírito Santo me falava nessa questão da minha saúde, que eu precisava mudar minha vida, mudar minha alimentação, fazer exercícios, né? O meu filho é personal trainer, né? Então ele falava: mãe, você precisa emagrecer, mãe, você precisa fazer exercício.
Mas a mamãe, sempre uma mulher de muita oração, sempre falava para mim: minha filha, você precisa emagrecer. O papai, antes de morrer, o papai morreu 2 anos e meio depois da morte do meu marido, e mesmo naquela semana o papai falou: filhota, você precisa emagrecer, o papai se preocupa muito com você. Me pergunte, foi isso que me fez mudar? Não. Por quê? Porque eram sempre pelos outros. Enquanto a gente não alcança, a gente não chega à conclusão que a mudança não é pelos outros, não é pelo marido para manter o casamento, não é pelo filho que pede, não é pela mãe, é por mim. E eu cheguei, até que eu chegasse nessa conclusão, que a mudança era minha. A mudança passa pela minha vontade, né? Pelo meu desejo de mudar e pela minha necessidade de mudar, pela minha saúde, especialmente pela minha saúde. É claro que estética é muito legal. É muito legal você se sentir mais bonita, mas o principal, o foco é a saúde. Então, enquanto eu não cheguei a essa conclusão, eu não mudei. Interessante, né? Porque a gente tem um dia que bate, né? Tem aquela coisa do bater. E aí foi o Espírito Santo, com certeza, né? Através dessa serva de Deus que falou. Repete a frase. Disciplina é fazer o que eu não quero para obter o que eu preciso. Para obter o que eu preciso. Isso aí vai virar um slogan também meu, viu? É. Vou me apropriar. Ângela, você pesava quantos quilos? 116 quilos. Tá, vocês estão vendo aí no vídeo a Ângela antes e a Ângela depois. E ela vai contar no próximo bloco o que, que foi essa trajetória a partir do momento que ela teve a decisão que partiu sua, né? Sim. Foi você que determinou. Sim. E falou, não, eu vou começar. E ela vai dizer o que, que ela fez. Porque quando eu a conheci, ela já tinha emagrecido 25 quilos sozinha. E realmente ela tem umas dicas muito bacanas que todas nós poderemos, sim, utilizar. E o foco desse programa é esse testemunho maravilhoso. Porque realmente eu vejo gente partindo para uma obesidade mórbida, partindo para uma cirurgia bariátrica, como nós mesmo comentamos, pessoas conhecidas, né, que engordam para justamente entrar no patamar de MC para poder fazer a cirurgia. Quando apenas realmente essa tomada de decisão e realmente, né, fazer uma modificação, você consegue os resultados que a Ângela vai mostrar. Mas nós vamos para um rápido intervalo e já nós retornamos com esse testemunho da Ângela Paulon, que é coordenadora do grupo de oração do Santuário de Santa Terezinha, aqui de São Paulo, no Taboão da Serra, às quartas-feiras.